tropa no topo. Pô, mas aqui, chat, vocês estão de parabéns, hein? 88 mil pessoas, viado. Tá louco, tá treta. Tá louco, tá treta, piado. Mas papo reto. Já volta aí, ó. Cai lá, todo mundo tem que te ficou doidinha. O que você falou na live do chat? O que você falou pra ele? Amigo, todo mundo tá tomando na festa. Eu tô aqui pronto e querendo pra defender. A pessoa chegou gritando no meu trabalho. Trabalho. Você chegou, falou aqui eu não chega nem pouco. Com licença, deixa eu falar um negócio. Deixa eu falar aí, já chegou gritando, que nem aqui. Pegou o microfone, tremendo, não sei o quê. Enfim. Vamos curtir, vamos pra Melody ali, ó. Showzão do caramba. Peraí. Emily Garcia. A Lala tá mexendo com o coração. Já é o segundo dia. Segundo dia que tá mexendo com o coração. Pergunta pra Emily Garcia. Emily, você ficou com ciúmes do beijo de John Paiola. Ciumenta. Eu tava de boa no meu quarto. O que me irritou foi a fala dele. A Emily pega Deus e fala: o que você tem a ver com isso? Nada, velho. Nada, que nem eu falei, desculpa a última cereja do bolo. Vai curtir, vida. Tá ali, ó. Emily, calma, se eu sou tóxico, machista, egoísta. É mesmo. Ainda bem que tu sabe. Isso, tudo isso. Sabe o que é que eu acho? Eu acho que a gente vai curtir a festa. Vamos fazer o show? Vamos vocês dois. Espero que vocês não vão embora daqui por isso, tá? Então, como a vida da gente é ao vivo, isso também não ia deixar de ser, tá? Já vamos curtir a festa, que ainda tem mais gente. Ninguém sai da casa. Se o dia vir sair da casa, você vai ser animal. Por favor, ninguém sai da casa. Eu queria só um print da minha última conversa no WhatsApp, que era me ligou, falou que queria conversar comigo. Se eu fosse machista, egoísta, Paulo Cunha tava falando isso. Eu sou homem, não sou moleque. Sentiu por causa da Yala, pô. Pegou o ex dela e pegou os dois ex. Bora. Bora.